Quero agradecer muito ao presidente Flávio, a toda a diretoria, essa associação que eu me sinto honrado de fazer parte e faço com muito carinho, com muita alegria. E nós estamos hoje aqui para batermos um papo a respeito dos 200 anos. Nós sabemos que 199, 198, 201, 202 são aniversários tão importantes quanto os 200 anos. Mas os 200 anos é uma data especial, que nós temos que comemorar muito, e se Deus quiser, vamos comemorar durante um ano inteiro que se completa os 200 anos, mas também é muito importante o legado daquilo que nós desejamos construir pelos próximos anos, daquilo que nós gostaríamos que fosse a nossa cidade, uma cidade tão querida, tão amada, mas também que vem tendo problemas nos últimos anos. E que nós podemos, juntos, unidos, por isso da minha alegria, Flávio, de estar aqui vendo representantes de todos os setores de nossa cidade, de todas as cores partidárias, de todas as áreas de empreendedorismo, de tudo, enfim, que nós precisamos estar juntos. Nós podemos discordar, mas nós podemos e devemos nos unir para construirmos um presente cada vez mais presente e um futuro cada vez melhor. E nós estamos muito animados, apesar das dificuldades por que passa o país, por que passa o Estado, nós somos guerreiros. Eu, então, que sou fluminense, sou torcedor do Fluminense, sou guerreiro mais que ninguém. Eu não senti nenhuma reação. Tá sendo mal, hein, pessoal? Brincadeiras à parte, e é muito importante que a gente inclua no nosso hall de apresentações essas brincadeiras para que a gente possa dar um tom breve, para que nós possamos ter a participação. E nós fizemos uma escolha e um convite. Vocês sabem que esse é um grande desafio, o desafio de coordenar os 200 anos. Qual seria o modelo, o que nós devemos aproveitar do que foi feito nos últimos anos. Essa também é uma característica nossa, de não jogarmos fora as coisas boas que são feitas e que são projetadas e que são planejadas. Isso é muito importante. E eu tomei a liberdade de convidar a Cristina, que vocês sabem que é minha esposa, e ainda não chama. E, na verdade, a Cristina foi até interessante, sabe, Oni? Porque nós indicávamos uma pessoa para ser o coordenador e, mas olha, não dá, com ele não dá. Aí indicava outra, não, com ela não dá. Eu falei, só tem uma pessoa que ninguém vai falar mal para mim, que é a minha mulher. Né? Pelo menos enquanto eu for prefeito. Mas a Cristina, também vocês conhecem, não é pelo fato dela ser a minha esposa, que ela foi convidada para ser coordenadora. É porque ela é trabalhadora, ela é dinâmica, ela é uma liderança, ela é uma pessoa que sabe fazer, que sabe cobrar. Então é por isso também, principalmente por isso. E nós deixamos livre para que ela construísse a sua equipe. E ela tem como principal ponto de apoio e de assessoria a minha querida Luana Maia, que nós nos conhecemos no SESC Rio de Janeiro. A Luana tem uma larga experiência em organização e planejamento de projetos. Então, para nós também é muita alegria e muito bom, Luana, que você esteja fazendo parte dessa equipe. Então, eu gostaria, nesse momento, de passar para você, Cristina, para que você possa fazer a apresentação, dê sugestão, qual é o modelo, qual é o formato. E, logicamente, pessoal, que numa reunião como essa, tão concorrida, nós não vamos conseguir aqui detalhar com vocês, ou se alguém tem alguma ideia, ou se alguém tem algum projeto, nós não vamos conseguir aprofundar aqui nesse momento. Então, o que, que eu peço a vocês? Que nós possamos ouvir, entender o que é o movimento, e aí, em função do que for apresentado, cada um possa estar se encaixando e procurando o seu espaço com a sua entidade, com a sua instituição, ou como pessoa física, ou como pessoa jurídica, para que nós possamos desenvolver as ações para os 200 anos. E aí, quando a Cristina terminar,
eu voltaria, que eu tenho também, além dessa palestra que ela vai fazer, também tenho mais algumas comunicações que eu gostaria de passar para vocês. Muito obrigado, tenham todos um bom dia. Bom, em primeiro lugar, eu quero dizer que para nós é um desafio muito grande, talvez seja o maior desafio da minha vida, poder coordenar os 200 anos, o bicentenário da nossa cidade. Quando o Renato me convidou, na verdade, desde talvez de novembro, dezembro, antes de ele me convidar naturalmente, eu tinha falado com ele: Renato, eu quero ser uma companheira mais do que estar nas ocasiões sociais apenas. Eu quero poder fazer alguma coisa por essa cidade que eu tanto amo, que me acolheu de uma forma muito especial. Nossos filhos são friburguenses. E eu queria poder fazer uma coisa que eu pudesse juntar as pessoas, que eu pudesse sensibilizar as pessoas, que eu pudesse motivar as pessoas para esse momento que é ímpar na nossa cidade. Nenhum de nós aqui estará nos 300 anos da nossa cidade. Mas todos nós que estamos aqui precisamos nos unir e dar uma grande demonstração de que todos nós somos capazes de fazer a diferença por essa cidade que a gente tanto ama. É por isso que eu estou aqui. Quando o Renato me convidou, eu fiquei assim muito satisfeita, porque eu acho que eu me encaixei nesse projeto. É um projeto que vocês vão ver, é um projeto simples, não tem sofisticação. Nós estamos apenas valorizando todas as vocações da nossa cidade, que é uma cidade cheia de vocações. Nós temos aqui, colocamos um slogan: construir juntos o legado. Se não fosse pelo legado, talvez eu não estivesse nesse projeto. Se fosse apenas por eventos, não. O principal é que nós temos a grande oportunidade de presentear a cidade com ações estruturantes, ações que a gente acredita, ações que estão aí, vão ser encaminhadas, levadas para todos os bairros. Isso sim, nós estaremos juntos. E quero aqui, Flávio, agradecer seu carinho, você é o anfitrião. A Associação Comercial está conosco desde o início desse projeto. Acreditou, parcerizou, entrou, me deu a mão à nossa equipe. Então quero te agradecer imensamente. Eu espero que você possa replicar isso para outras entidades, outras associações, outras instituições representativas dos segmentos produtivos da nossa cidade, que possam estar, porque a gente vai sim construir o legado juntos, é isso que eu acredito. E eu acho que o meu papel é o papel exatamente da motivadora, tentar fazer as pontes, fazer os elos de ligação, construir os apoios. O programa 200 anos. O programa Nova Friburgo 200 anos promove a criação de um legado com base na formação histórica e cultural pautada no empreendedorismo, a diversidade, o ineditismo e por nossos desejos de cidade futura. A história e a memória são a base de tudo. Todos os nossos produtos e serviços que forem criados, se eles não tiverem, né, Lauro, a história e a memória, eles ficam despersonalizados. Então, essa história e a memória vai ser a linha condutora de todas as nossas ações, porém, nós vamos usar a linguagem contemporânea. Nós temos que ver, porque nós temos que atingir não só nós aqui, porque aqui nós temos nesse ambiente os formadores de opinião da nossa cidade. Nós queremos atingir todos os bairros, a periferia toda. E para que a gente possa atingir essas pessoas, nós temos que falar, valorizar o chão que a gente pisa, falar da história, falar da memória, mas fazer a linguagem que eles entendem. E eu vou falar um pouquinho sobre isso. E a questão do empreendedorismo. Todos nós aqui vamos fazer os trabalhos voltados para a periferia, mas essencialmente, gente, falando em capacitação,
possibilitando. O Sebrae está aí, Fernanda está aí, nossa parceira também acreditou desde o início nessa iniciativa. Nós vamos levar capacitação para essas pessoas, vamos estimular o empreendedorismo social na cidade, porque é desumano também você querer que as pessoas que acordam cedo, pegam ônibus, vão trabalhar, à noite eles ainda sentem para poder, vêm ao centro muitas vezes para poder se profissionalizar, se capacitar. Vamos levar isso, é um trabalho de descentralização de serviços que é essencial para a construção desse empreendedorismo na cidade. E a diversidade da nossa cidade, eu acho assim incrível uma cidade com tantas vocações. Nós queremos estar falando disso em todos os produtos e serviços que a gente for atuar. É o queijo, é o chocolate, são as flores, é a moda íntima, é a metal mecânica, enfim, é a gastronomia de excelência. Só para citar algumas, qual a cidade que tem 12 povos colonizadores reconhecidos pelos consulados? O que que a gente está fazendo até agora para a gente não aproveitar e fazer um grande marketing disso? Isso é sensacional. Não tem cidade no Brasil que seja reconhecida pelos consulados. Eles estarão aí na nossa festa do próximo ano. Vamos lá? A nossa missão: atuar através de parcerias público-privadas com ênfase na educação, visando o desenvolvimento local sustentável, o fomento das vocações históricas, culturais e turísticas, além da geração de oportunidade para transformar Nova Friburgo em município de destaque no cenário nacional. Educação, gente, é o viés principal das nossas ações. A gente vai falar, não sei se Satiro está aí, o secretário, nós vamos estar falando direto para a educação, porque as crianças são as multiplicadoras. Inclusive, as ornamentações da cidade no próximo ano, eles serão a base do trabalho que já está sendo realizado nas escolas municipais, e nós queremos então fazer a visão que eles têm da cidade para os próximos 200, e todas as ações nossas pautar na educação. Fazer uma série de trabalhos com eles, porque eles vão passar para os pais, eles vão multiplicar. Então, o viés principal do nosso trabalho é educação. Educação ambiental, educação de visão de futuro da cidade, enfim. A visão é ser referência na atuação público-privada através de parcerias e projetos identificados com o município de Nova Friburgo. A prefeitura não pode fazer tudo, os recursos são escassos. Então, nós estamos absolutamente focando as nossas ações. Porque tudo que eu falar aqui hoje, nós estamos comprometidos a realizar. A prefeitura vai fazer a sua parte, mas nós vamos atrás de parceiros. É um pouco nosso papel também, toda a nossa equipe técnica que eu vou apresentar aqui hoje, do comitê, para que a gente possa ser exemplo de parceria público-privada. Assim como o Flávio abraçou o projeto desde o início, que outras empresas possam chegar, empresas que vão chegar com recursos, empresas que vão chegar com parcerias, empresas que vão chegar com sua expertise dentro da área que elas atuam, naturalmente, para que possam agregar valor a esse projeto. Nós estaremos procurando, já estamos procurando os consulados, eu vou falar ali, já estamos procurando parceiros em outros estados, em outros países, e nós queremos replicar isso e fazer com que Nova Friburgo seja um case de sucesso. Nós somos ousados sim, mas nós temos que ser ousados sim, porque nós estamos numa cidade que é repleta de vocações. Estamos numa cidade que é polo de desenvolvimento aqui. Não há um, Flávio, não há um comerciante aqui do eixo do Humberto Brown que não tenha clientes de outros municípios, não é verdade? Óbvio. Assim como nós temos muitos profissionais liberais que têm os consultórios cheios de pessoas daqui e de fora. Então, a cidade é polo por toda a excelência de serviços, por toda a diversidade do comércio, de indústrias que tem, né?
E nós temos que acreditar cada vez mais no potencial dessa cidade. E é por aí. É sem inventar roda, gente. Nós não vamos inventar roda, nós só vamos valorizar nos 200 anos as vocações da nossa cidade. Meus amigos, estamos aqui com o nosso grande secretário de Cultura, Marcos Marinho, trabalho maravilhoso, como sempre participando dos eventos importantes de Friburgo. A sua presença é muito importante, Marcos, porque sabemos que a cultura é primordial nos nossos 200 anos e sei que você tem projetos para a cultura, para os 200 anos. Algumas palavrinhas aí para a Nova TV, para os nossos telespectadores, a respeito desse seu maravilhoso trabalho que todos nós estamos vendo, né? Rafael, quero deixar um abraço aí para todos os espectadores da Nova TV. E é isso, que tá, cada secretaria é parceira do Comitê 200 Anos, né? Que está sendo liderado pela Cristina Bravo, o nosso prefeito. Então a intenção é envolver, né? Cada secretaria, a Secretaria de Cultura está à disposição com os projetos e junto com a programação do Meu Bairro Mais 200, que nós possamos, cada bairro possa ter mais cultura, mais espaços culturais e que nós possamos valorizar a prata da casa, que são nossos artistas. Meu secretário, muito obrigado pelas palavras. Mais uma vez, meus parabéns e conte sempre conosco, porque unidos somos grandes, fortes e podemos prestar um melhor serviço à Nova Friburgo. Todos nós juntos. Obrigado. Duas palavrinhas aí para o nosso telespectador a respeito desse, desse lindo, né, dia que foi hoje aqui, com tantas coisas boas para Nova Friburgo. Mais uma vez, parabenizar você pelo belíssimo trabalho que tem realizando aí, para o de todos nós friburguenses, não é, Renato? Felga, eu que agradeço a você, agradeço a todas as pessoas que estão aqui. Um evento que vai marcar uma posição muito boa para Nova Friburgo, que é a posição de união, de somar, para que nós possamos encontrar caminhos verdadeiros na melhoria da qualidade de vida da nossa população. E os 200 anos, sem dúvida nenhuma, será esse momento especial em nossa cidade. Eu quero, em meu nome, em nome do Instituto Felga e Graças, tá? Colocar sempre à sua disposição, porque todos nós somos friburguenses e queremos o melhor para essa terra, não é, Ana? Muito obrigado, Felga, você que é um artista renomado, que faz parte da história de nossa cidade, e eu tenho certeza absoluta que nós vamos trilhar muitos caminhos juntos. Muito obrigado pelas palavras. Meus parabéns mais uma vez, querido. Obrigado, Felguinha. Um abraço. Bem, meus amigos, estamos aqui com a Cristina Bravo, uma pessoa importantíssima nesse momento da nossa cidade, da nossa história, projetos maravilhosos a respeito dos nossos 200 anos. E eu queria que a Cristina falasse algumas palavrinhas a respeito dessa maravilhosa reunião que teve aqui hoje e dizer ao povo friburguense que a gente só pode esperar realmente coisas boas, né, Cristina? Prazer, Felga, sempre estar com você, com todos vocês que estão nos ouvindo agora. O projeto dos 200 anos é um projeto para a cidade Nova Friburgo, é um projeto que nós estamos querendo envolver todo o município, os bairros, as vilas, porque as pessoas têm que entender definitivamente que toda essa movimentação é para elas. Principalmente, são projetos que vão estar contempladas as nossas comemorações para o próximo ano, 16 de maio de 2018,
mas é essencialmente um projeto de legado. É um projeto que nós estamos querendo fazer uma série de ações estruturantes, que estão aí ações ambientais, ações de educação, ações de oportunidade de capacitação para as pessoas, de empreendedorismo social. São esses legados facilitadores que nós vamos enviar e que nós estamos realizando em todas as comunidades friburguenses. Então nós queremos também, através do nosso site, colocar o nosso site à disposição para que as pessoas também possam, pelo site, entregar suas ideias, encaminhar ideias, projetos, que nós vamos analisar com todo carinho. Mas se envolvam, coloquem a marca dos 200 anos nos seus negócios, no seu comércio, e aí a gente fala para todos os segmentos produtivos da cidade. Vamos envolver, vamos vestir a camisa dos 200 anos. Eu acho que é obrigação de todos nós friburguenses colaborarmos com todos esses projetos, cada um fazer a sua parte, porque unidos nós somos grandes, não é verdade? E 200 anos é uma festa de aniversário que cada um tem que dar o seu presente à Nova Friburgo. Exatamente. Pintar sua fachada da sua casa, consertar sua calçada. Exatamente. Plantar flores, né? Porque cada um dando um pequeno presentinho, a cidade vai ficar mais bonita e nós vamos ter uma vida melhor. E vamos ter orgulho, né, de dizer, somos todos friburguenses, exatamente, não é, Cristina? Exatamente, Fego. O espírito é esse. É o espírito do envolvimento. E as emissoras de TV, rádio, jornal, revistas, têm um papel preponderante nessa propagação das atividades dos 200 anos. Porque as emissoras são os grandes multiplicadores. Então nós estaremos trabalhando, como eu falei aqui na nossa apresentação, com as escolas, porque as crianças também são multiplicadores. Eles vão levar para as suas famílias, eles estarão em suas escolas fazendo os trabalhos dos 200, envolvidos na ornamentação da cidade. Então isso está nas nossas mãos e eu não tenho dúvida que, conhecendo a cidade como a gente conhece, conhecendo a população friburguense, que é uma população solidária, é uma população participativa, cada um fará a sua parte, que isso que é importante. Cada um cuidar de suas calçadas, de seus canteiros, não deixar que denigram. É isso de presente. Presente para a sua cidade, porque uma cidade, para fazer a diferença, para uma cidade ser competitiva, ela depende de sua população, do envolvimento da sua população. E é isso que a gente espera, realmente, esse grande abraço à Nova Friburgo, de amor à Nova Friburgo. Muito obrigado, Nada. Minha amiga, meus parabéns mais uma vez. Conte sempre conosco. Obrigada, seu amigo Felga, com o Instituto Felga. Obrigada, querido. Estamos à disposição. Obrigada a vocês, por seu carinho. Amo essa cidade que a gente Com certeza. Obrigado. Obrigada. Tá?